contigo, estrela centenária. Chico, irmão consolador, com 100 anos de humildade, um século de amor, alma pura iluminada, segue rumo ao Criador, sempre entregue ao trabalho, com Jesus Cristo, o Salvador. Mergulhou nas profundezas do amor, praticando a caridade. Médium capaz de semear a paz no coração de toda a humanidade. Chico, estrela brilhante de Deus, na terra 100 anos desceu, pra nos ensinar que o amor é o que leva o homem ao céu. Chico, amigo fiel de Jesus, que trouxe a nós sua luz, pra nos ajudar a enxergar o caminho que leva ao encontro de Deus. Mergulhou nas profundezas do amor, praticando a caridade. Médium capaz de semear a paz no coração de toda a humanidade. Chico, estrela brilhante de Deus, na terra 100 anos desceu, pra nos ensinar que o amor é o que leva o homem ao céu. Chico, amigo fiel de Jesus, que trouxe a nós sua luz, pra nos ajudar a enxergar o caminho que leva ao encontro de Deus. Quando Francisco foi como se o sol de repente resolvesse brilhar mais forte. Foi um grande personagem, interpretando humildade, se destacou entre os atores da história da humanidade. Seremos eternamente gratos a Maria, João de Deus, por ter dado a oportunidade dessa estrela brilhar no céu dos nossos corações. Francisco, que virou Chico, soldado do
exército de Deus. Suas mãos libertaram grandes versos de amor, que confortou muitas pessoas que se encontravam na dor. Com seu corpo enfermo e o coração cheio de luz, trabalhou seguindo os passos de Jesus. Quando Francisco encarnou, foi como se o sol de repente resolvesse brilhar mais forte. Foi um grande personagem, interpretando humildade, se destacou entre os atores da história da humanidade. Seremos eternamente gratos a Maria, João de Deus, por ter dado a oportunidade dessa estrela brilhar no céu dos nossos corações. Francisco, que virou Chico, soldado do exército de Deus. Suas mãos libertaram grandes versos de amor, que confortou muitas pessoas que se encontravam na dor. Com seu corpo enfermo e o coração cheio de luz, trabalhou seguindo